Já se passaram mais de 50 anos desde a descriminalização do aborto no Havaí. E depois disso, o que ocorreu? Qual foi e qual é a posição da Igreja Adventista em relação ao aborto? É o que vamos ver neste vídeo. Como vimos no vídeo anterior, a omissão de R.H. Pearson na direção da Igreja em relação ao aborto gerou um vácuo de poder que foi naturalmente ocupado. Veremos como tudo aconteceu. Março, 1970. Neil Wilson, então presidente da divisão norte-americana, se posicionou frente ao aborto e no dia 17 fez uma declaração publicada pelo Serviço de Notícias Religiosas. Ele disse: "Não sentimos que é nossa responsabilidade promover leis para legalizar o aborto, nem nos opor a elas. Embora andemos em cima do muro, a IASD se inclina mais para o aborto do que contra ele. Como percebemos, somos confrontados por grandes problemas de fome e excesso de população. Não nos opomos ao planejamento familiar e aos esforços apropriados para controlar a população." Declaração lamentável de quem deveria ser pró-vida. M.C. Wilson, presidente da divisão norte-americana, mais tarde sucederia Robert Pearson como presidente da Associação Geral, e já tinha uma ideia clara sobre o aborto. É interessante notar que as sugestões de Wilson mudaram o posicionamento e a direção da igreja para que as diretrizes sobre o aborto se tornassem mais liberais. Um ano depois, março, 1971. As diretrizes sobre o aborto já haviam sido publicadas e a comissão do aborto continuava trabalhando, mesmo antes de que a comissão do aborto terminasse o seu trabalho. A revista Ministry publicou dois artigos sobre esta questão. No primeiro, W.R. Bush concluiu que, exceto nas circunstâncias extremas listadas nas nossas diretrizes sobre aborto terapêutico, seria melhor aumentar a nossa reverência pela vida e pelo caminho cristão que leva a ela. Ele estava, é claro, se referindo às três diretrizes que haviam sido aceitas em 13 de maio de 1970. O Dr. Ralph F. Wedel, secretário do Departamento de Saúde da Conferência Geral, escreveu o segundo artigo intitulado "O aborto não é a resposta". No seu artigo, ele chamava o aborto de guerra ao útero. Ele disse: "Como cristãos, abominamos a ideia de carnificina generalizada neste nível. Embora aceitemos o aborto terapêutico com base em indicações médicas comprovadas, não consideramos o aborto eletivo como compatível com o conceito que temos da pessoa humana." O tempo passou e a publicação das novas diretrizes, que permitiriam que a liberalização fosse compreendida e aceita, não aconteceu. O fato de o conjunto de diretrizes mais antigo, de 1970, e mais restritivo ter sido publicado e o conjunto mais novo e mais liberalizado não ter sido publicado resultou em muita confusão entre pastores e membros em relação à posição da igreja sobre o aborto e sua prática nas instituições médicas adventistas. Não há provas de que a liderança tenha tentado instruir os pastores e a igreja sobre o novo conjunto de diretrizes e das suas implicações. Com efeito, nesse período, a igreja manteve simultaneamente duas posições em relação ao aborto. As diretrizes publicadas em 13 de maio de 1970, que eram apresentadas aos pastores e membros adventistas, bem como ao público em geral, e que mostravam a aparência de uma postura restritiva, e as diretrizes não publicadas sobre a interrupção da gravidez, que deram a luz verde para os hospitais continuarem a prática de abortos, o que era economicamente conveniente. A falta de uma postura clara por parte da direção da igreja concedeu aos hospitais um elevado grau de autonomia na interpretação das diretrizes e permitiu que cada instituição hospitalar desenvolvesse as suas próprias políticas internas com relação ao aborto. Com tristeza, vemos os interesses econômicos suplantando os interesses espirituais, enquanto um documento que é um pouco mais coerente e alinhado com os princípios bíblicos é publicado, o outro, mais liberal e sem diretrizes claras sobre o aborto, é manejado por baixo dos panos, como uma aparente solução para o problema. Por sua vez,
Os membros adventistas recebiam mensagens contraditórias a respeito do aborto. Os periódicos da igreja abordavam o assunto com pouca frequência, e quando faziam, eram muito mais conservadores do que o pensamento representado nas diretrizes da Conferência Geral. A grande maioria dos membros adotou uma posição na que se opunham fortemente ao aborto. No entanto, entre os pastores, a posição não era unânime. Muitas jovens grávidas que optaram por utilizar os serviços adventistas de adoção e família relataram que haviam sido aconselhadas por reitores de faculdades, professores e até pastores para solucionar o problema fazendo um aborto. Uma pesquisa com 1.200 membros da Igreja Adventista na América do Norte, auspiciada pela Universidade de Loma Linda, perguntou: em que circunstâncias você consideraria o aborto aceitável? 13% consideraram que não era aceitável em nenhuma circunstância. 84% consideraram aceitável se a gravidez ameaçasse a vida da mãe. E 70% se fosse resultado de violação ou incesto. A aprovação caiu para 38% se o feto fosse deficiente físico ou mental. 21% se a mãe tivesse 15 anos ou menos. 10% se o pai não pudesse sustentar o filho. E 1% para a escolha do sexo. Uma forte maioria, 54,7% contra 27,5%, concordou que a igreja deveria tomar uma posição contra o aborto, exceto em caso de violação, incesto ou perigo para a vida da mãe. Apesar da posição da liderança da Igreja Adventista ser inconsistente e confusa em relação ao aborto, de forma oposta, a maioria dos membros adota uma firme posição anti-aborto. Aqui percebemos que a direção da igreja não representa a posição dos membros. Washington, outubro 1985. No início do mês, a situação mudou dramaticamente. Manifestantes representando igrejas cristãs conservadoras fizeram piquetes na frente do Hospital Adventista de Washington, protestando contra o seu programa de aborto. Isto foi noticiado no Washington Post, no dia 5 de outubro. Os manifestantes afirmaram que os registros hospitalares mostravam que 1.494 abortos haviam sido realizados ali entre 1975 e 1982. Os manifestantes carregavam cartazes destinados a provocar os adventistas e diziam que, com sua ênfase na observância do sábado, se consideram guardiões dos 10 mandamentos. Os cartazes tinham estes dizeres: Adventistas, lembrem-se do sexto mandamento também. Vários adventistas da área, alarmados com esta alegação, iniciaram uma investigação na política de abortos do hospital, pois, como membros, deviam ter informações de hospitais que levam o nome da igreja dentro do território da sua conferência. George B. Gainer, capelão do Columbia Union College e pastor associado da Igreja de Sligo, organizou a iniciativa que resultou na resolução que foi aprovada numa reunião especial do eleitorado de 1991, com uma votação de 190 a 58, pedindo que o Hospital Adventista de Washington e o Hospital Adventista de Cherry Grove adotem e implementem imediatamente políticas de aborto que proíbam institucionalmente o aborto por razões sociais ou econômicas, incluindo conveniência, controle de natalidade, seleção de gênero ou para evitar constrangimentos, limitar o procedimento de aborto exclusivamente a casos onde a gravidez ameace a vida da mãe, quando o feto é gravemente anormal e em casos de violação e incesto. A nomeação de uma comissão encarregada de analisar todos os pedidos de aborto seria essencial para garantir a implementação destas diretrizes. A resolução da Conferência de Potomac continuou: pedimos ainda a comissão de estudo do aborto, que continue monitorando as políticas de aborto e o número de abortos realizados em nossos hospitais, e que informe a nossa próxima reunião constituinte sobre a resposta dos hospitais a este apelo. O comitê será composto por pelo menos 50% de representação feminina. Aqui podemos perceber que, na ausência de uma política definida pela direção da igreja quanto ao aborto, os membros foram obrigados a tomar cartas no assunto.
Paralelamente, o Centro de Bioética Cristã da Universidade de Loma Linda realizou uma conferência em novembro de 1988, intitulada Aborto, Questões Éticas e Opções, para dar uma oportunidade a adventistas qualificados de diferentes partes da Igreja Global expressarem pontos de vista diferentes sobre a moralidade do aborto numa atmosfera de diálogo aberto. A conferência foi bem recebida em todos os setores, tanto que foi imitada pela Igreja Presbiteriana, que convidou seu organizador, David Larson, para ser consultor de uma conferência realizada em Kansas City. Na conferência geral, muitos sentiam que a liderança da igreja não podia mais ignorar a questão do aborto. Então, o Dr. Albert Wyden, do Departamento de Saúde e Temperança, convocou os mais interessados para uma reunião, onde decidiram formar um comitê para discutir o assunto, e Wyden, por sua iniciativa, foi nomeado presidente. Ele convidou os membros da comissão da Conferência Geral, que manifestaram interesse em ser membros, e começou a desenvolver uma lista. O Comitê Visão Cristã da Vida Humana se reunia duas vezes por ano, durante 3 dias de cada vez, começando em 1989, e finalmente produziu as diretrizes oficiais para o aborto, que seriam adotadas em outubro de 1992. Maryland, 12 de outubro, 1992. Mill Wilson, agora ex-presidente da Associação Geral, tentou impedir a votação do relatório, alegando que nenhuma declaração sobre o aborto deveria ser feita tão perto da eleição presidencial dos Estados Unidos. Ele disse que as diretrizes eram controversas e inconsistentes e pediu que suas diretrizes hospitalares de 1971 fossem mantidas. No entanto, seu sucessor, Robert Fauquemberg, depois de analisar o assunto, falou no plenário pedindo que os delegados votassem a declaração. Foi a primeira vez que ele se posicionou claramente contra Wilson em público. Ele teve que mostrar que Wilson não estava mais no comando. Isso ficou claro e provavelmente ajudou na passagem da declaração, que foi com uma votação esmagadora. Durante o debate, o nome do documento foi alterado de Declaração de Consenso sobre o Aborto para Diretrizes sobre o Aborto. Este documento, votado no Concílio Anual de 1992, diz que a vida humana pré-natal é um magnífico presente de Deus. Isto dá a entender naturalmente que devemos respeitar e preservar o dom celestial da vida. No entanto, permite cautelosamente a decisão de mulheres abortar, alegando grave risco para a sua saúde. Isto seria uma porta de entrada para a via rápida do aborto, pois se uma mulher saudável, com um feto saudável, se sentir angustiada por perder uma promoção no seu emprego ao levar a gravidez até ao fim, então, sem dúvida, ela poderia ter um problema de saúde emocional que justificaria o aborto. O documento foi concebido para parecer conservador, mas ao mesmo tempo permite interpretações permissivas, tornando-o inútil na salvaguarda da vida humana ainda não nascida. No entanto, não devemos esquecer que este documento ofereceu apenas diretrizes e não alguma declaração oficial sobre o assunto. 27 anos depois, agosto 2019. Muito tempo passou desde o documento Diretrizes sobre o Aborto e a Igreja ainda não se posicionara a favor da vida. Agora, Ted Wilson, filho de Neil Wilson, está na presidência da Conferência Geral e a Igreja Adventista anuncia que estaria revendo a sua posição pró-escolha com relação ao aborto. De acordo com um comunicado de imprensa divulgado em 29 de agosto, o Instituto de Pesquisa Bíblica, BRI, da denominação, tem estudado a questão de uma perspectiva teológica nos últimos 2 anos e preparou uma declaração que, segundo o Instituto, reflete os princípios bíblicos relativos à discussão do aborto e ajudará a resolver esta questão. Outubro 2019. 49 anos depois da primeira declaração sobre o aborto, a Igreja Adventista do Sétimo Dia adotou uma posição oficial sobre o assunto. Nesta declaração oficial, a Igreja condena o aborto, mas ainda assim com brechas, entre as quais a possibilidade de aborto de crianças diagnosticadas com síndrome de Down. Como podemos ver,
A história parece estar ainda longe de terminar.